Olá, é só para anunciar quem é que foi a vencedora para o mês de agosto de 2016 da leitura gratuita de tarô. Quem é que foi? Quem é que foi? Quem é que foi? Então eu vou já dizer quem foi. Foi a senhora dona Ana Romano. Não sei se está para ver, está para ver. Ana Romano, que é uma cidadã portuguesa, espero que ela tenha gostado da leitura e pronto. Bye bye.